Shivam, Shivam, bom, bom dia.
bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, pauseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 328, neste 1º de novembro de 2022. E amanhã tem feriado, hein? Amanhã tem feriado. Bom dia, galera. Bom dia e bem-vindos, né? Bom dia e bem-vindos. Já queria deixar um salve pro povo que chegou cedo aí no chat, né? 8 da manhã, eu sei que não é fácil. Alexei, primeiro first, Thales Andrade, Dampirri, Renan Ferreira, Fábio Oliva, bom dia, Crypto Ninjas Couta por aí também, Haas, já chegou cedo, Bitburger, meu querido, amado Bitburger, bom dia, André Julião tá por aí também, bom dia, meu caro. Quem mais? Chacal tá chegando, Balestro já tá por aí. Nak, bom dia, Nak, bom dia. Gabriel Soares, Yoshinchila, bom dia, galera que tá chegando aí, já vi uns que estão chegando aí com Red Bull de melancia, é Monster de melancia ou Red Bull de melancia? Eu não entendi direito. É Monster, né? Ah, os caras estão tomando qualquer coisa agora, né? Os caras estão tomando qualquer coisa. Toma cuidado aí com o que vocês vão tomar. É Red Bull de melancia? Minha época. Não tinha disso, né? Mas tem, cada um. A gente respeita as opções, né? É isso aí. Bom, galera, começando então mais um Morning Crypto, já quero deixar aqui, né, os nossos recadinhos. Primeiro recado, quem não se inscreveu ainda, quem não comprou o ingresso para o SatsConf, evento presencial que vai acontecer aí em São Paulo, muito em breve, com presenças internacionais do nosso ecossistema cripto, pessoas super importantes aí do cenário gringo e do cenário BR, do cenário Brazuca também. Vai ter até workshop de como subir um node e transacionar uns satoshizinhos aí, lá, hein, com o workshop do Diego. Não perca a oportunidade. E se você utilizar esse cupom, EDOS, aqui, ó, EDDIEOZ, 30% de desconto. E fiquei sabendo que parece que vai vencendo os lotes aí, o preço vai aumentando, né? Então não vacila. E o segundo recado é que assim que chegarmos a 450 inscritos, já estamos com 350, a gente desbloqueia o sorteio de mais uma hardware wallet, dessa a última Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada aí, de lançamento da Nano S Plus. Foram produzidas apenas 10 mil unidades, todas foram vendidas. Acompanhe a NFT e eu consegui garantir 5 para sortear para o bloco. Esta é a quinta e última, ou seja, não pegou, perdeu a oportunidade, não tem mais no mercado. Item exclusivo para Bitcoiner raiz. Vai aí. Tá. Sorteada ainda. O que o seu Botoshi já tá falando aí, mano? Quem curte Fórmula 1 pode avisar, domingo terá super live com mágica. Nossa, o seu Botoshi tá ignorando. Provavelmente ele tá falando do filme Eu, Robô. Deve ser, né? Não viu o filme e fala assim, não vi o filme. Dane-se, vou assistir Fórmula 1. É isso, né? É isso. Esse bot, mano. Eu fiz até um post no Twitter, lá e no Insta. Aí do bot desafiando a primeira lei do Asimov, cara. Clipei também. Fiz um highlight. Eu falei, não, cara, isso aqui é épico demais. Não dá pra deixar passar quieto desse jeito. Nossa, mano. Olha o bot, cara. Skynet articulando, cara. Cada vez o bot fala uma parada diferente, mano. Ele já falou que a Skynet era real. E agora falou que a Skynet tá articulando, cara. Minha nossa, mano. Segura esse bot, pelo amor, cara. LN Peixoto, brigadíssimo pelos 7 meses. Valeu de coração aí. Obrigado pela força. E, ó, pra chegarmos aos 450, usa seu Amazon Prime gratuitamente. Esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva aqui no Morning Crypto gratuitamente para poder participar do sorteio da Ledger, para não tomar ad na cara,
para minerar bloquitos mais rapidamente e para ter aí maiores chances de ganhar os sorteios diários de Bitcoin que a gente faz aqui em toda live. Em toda live. Nossa, mano, esse bot, cara. Não, Botoshi. É que o bot, ele não é, no mundo dos robôs, não existe o sexo, né? O gênero, o sexo. Pra ele não faz diferença. Então, assim, ele não sabe, né, se é Sarah Connor, o que que tem, o que que não tem, se vem item de série, que tipo de item de série que vem na Sarah Connor, né? Ou até sabe, né? Sei lá também. Aí eu não vou discutir, porque, mano... É, porque esse bot, eu não vou passar pano pro bot aí, que esse bot, ele tá meio fora de controle, às vezes ele tá até sabendo de algo, e aí, mano... Aí o bot já me chegou 8 da manhã, falando que... Já querendo saber se a Sarah Connor não vou falar, não vou repetir. Esse bot tá muito mais 18, cara. Esse bot tá muito mais 18. Segundo a lei, o robô deve obedecer às ordens que lhe sejam dadas por seres humanos, exceto nos casos em que entra em conflito com a primeira lei. Bom, ele já tá desafiando a primeira lei, né? Ele aprendeu a primeira lei. E continua desafiando, né? Agora vocês vão querer ensinar a segunda lei pro bot também. Beleza. o bot continua o mesmo, né? Well, né? Não aprendeu sobre a segunda lei ainda. Ai, caramba, mano. Bom, vamos lá. Vamos lá, Pagamarreco. E no Paga Marreco de hoje, a gente ficou de ver aí a variação do Bitcoin, do pai de todos. O Bitcoin, se ele estaria positivo ou negativo no programa de hoje. Foram 1.700 bloquitos de 7 participantes. 86% achou que ele estaria positivo e 14% achou que estaria negativo. Então, que rufem os tambores. Ponto 86%, ficou muito na curva, ficou muito, muito, muito. Olha lá, ponto 87% negativou. Quem apostou em negativo se deu bem, quem apostou em positivo se deu mal. Então, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. E é, vai ensinar... qual lei que vai ensinar pra ele? Vocês estão insistindo com o bot. Vocês estão insistindo com o bot. Olha lá. O mano já se rebelou, velho. Melhor ensinar a lei zero primeiro. Um robô não pode causar mal à humanidade ou, por omissão, permitir que a humanidade sofra algum mal. Essa não é a primeira lei? Não, é a... Tá. Essa é a lei zero. Tá, é pra humanidade. Pra humanidade em geral. Tá. Lei marcial dos marcianos. Cara, ele faz umas correlações. Eu vou te contar, cara. Ele tá tirando sarro, mano. Ele tá tirando sarro. Vai lá, o povo vai ensinar ele a lei zero. E ele vai lá, lei marcial dos marcianos. Ha, ha, ha. Ainda tirou onda, mano. O bot aprendeu ironia. Mano, o bot aprendeu sobre ironia. Olha que desgraça esse bot, mano. Bloco Gênese 1B. É, ele sabe os endereços, né? De repente é. Deve ser a caixa postal dele, né? Cara, vocês estão. É, vocês sabem o que vocês estão mexendo aí, né? O bot é o reflexo do chat. E esse bot tá evoluindo rápido demais pro meu gosto, né? Lembrando que ao chegarmos no final da live de hoje, quem tiver presente pode participar do sorteio de Satoshis. Sorteio diário de Bitcoin que a gente faz aqui na live para incentivar o uso da Lightning Network. Então,
Só mandar um satoshitos no chat que a gente vai ter o sorteio, beleza? Então, beleza. É, que mais de recados que eu tenho hoje? Ah, tenho recados. Aqui a gente vai rever, inclusive, algumas coisas aqui, porque neste momento, a partir deste momento, deste dia 1º de novembro de 2022, o Morning Crypto está sem patrocinadores, tá? Está sem patrocinadores. E eu me desliguei lá do trabalho com a Convex, né? Então, a partir desse mês, a gente está sem patrocinadores, estamos abertos aí a patrocínios, novos patrocínios, né? E, cara, vamos tentar continuar. Então, a gente vai ver se consegue dar uma pampada aí no Morning Crypto, porque vai precisar, né? Morning Crypto tá free agent. Morning Crypto tá free agent neste momento, né? Tô free agent aí. Tô free agent. Então, tô FA no mercado. E vamos ver. Ó, o Sr. Botoshi. A vida do crime é melhor ter liberdade de expressão. Mas qual a idade dos patrocinadores? André, a ideia do patrocínio é ajudar a manter o canal como um canal educacional, né? É, mantenedores aqui do canal que possam ajudar o canal a continuar subsistindo. Esse caso aqui da SatisConf não é patrocínio. Isso aqui eu tô dando uma força pros caras para incentivar lá, e aí eles deram 30% de desconto pros membros do canal. Então isso aqui não tem grana entrando. Mas é um canal educacional que... assim, para continuar existindo, que assim, eu pago tudo do bolso, né? Então, o patrocínio ajuda a fazer os sorteios de Bitcoin, ajuda a fazer os sorteios das wallets, né? Ajuda a fazer sorteio aí dos Merc da live, né? Em troca disso, aqui todo mundo sabe, eu ajudo a divulgar, né, a empresa. Então, assim, é um canal educacional, é diferente de um trabalho de influencer padrão, né? É diferente um trabalho de influencer padrão. Trabalho de influencer, escola, pode ser, escola legal, né? Que vê o foco, vê como que tá fazendo e tal. É, então assim, tô aberto, vou fazer um trabalho mais forte em relação a procurar patrocínios aqui pro Morning Crypto, né? Então com o meu desligamento lá da Convex, eu deixo a área de CTO, entreguei todos os projetos que eu tinha. Ainda falta só um relatório agora, né, é mais documentação dos sistemas novos lá, que vão entrar. Mas aí agora eu tô free agent, né? Então assim, agora vamos ver como que a gente mantém a parada aqui funcionando, né? Como que a gente mantém a parada funcionando. Bom dia, Rodrigo, bom dia, bem-vindo aí. Bem-vindo. Cara, esse boot, cara, vocês estão ensinando muita tralha pro boot, cara. Vocês precisam parar de ensinar esse monte de tranqueira pro boot, mano. Vocês precisam parar de ensinar esse monte de tranqueira pro boot. O boot já tá na vida do crime, cara. O cara vai lá e pergunta pro boot, pra o boot falar sobre vida, e o boot manda que a vida do crime é melhor pra ter liberdade de expressão aí. O boot tá deturpando as paradas, mano. E vocês estão... esse boot tá aprendendo tudo que é errado, o boot tá aprendendo no chat. Precisa dar um jeito aí, cara. Já falei que o bot é reflexo do chat, né? O bot é reflexo do chat. Então, mano, precisa, né? O bot é brazuca. Pois é. Pois é. É, o bot não, sobre humanidade ele não sabe nada, né? Agora você pergunta de crime, você pergunta aí de tóxicos, de dorgas, né? Você pergunta de ilícitos. Você pergunta aí, isso ele sabe. Isso desgraça aprende, né? Isso ele, essa desgraça desse bot aprende, né? Olha lá. Mano, o bot, cara. O bot quer saber de cassino, mano. Olha lá. O bot pergunta sobre jogo pro bot, e o bot lá. Eu jogo sem pensar em limite de fundos. O bot é vida louca, mano. Esse bot, além de tudo, é vida louca. Que é isso, cara? Ô, seu Botoshi. Deve ser porque ele imprime dinheiro, né? O bot não tá nem aí, cara. Esse bot é vida louca total. Ô, bot, eu vou precisar arrumar um patrocinador. O senhor precisa tomar jeito, cara. Aí eu trago um potencial patrocinador novo aqui pro canal. Ele vê o bot.
O cara vai falar, ô, que é isso, cara? Que canal é esse? Eu falo, mas é um bot. Ele falou, mas cara, o que esse bot tá fazendo aí, cara? O bot supera 99% dos trades do BR. Excelente. Pois é, mano. O bot já aprendeu a participar da corrida de cavalo. Ele já se inscreve pra corrida de cavalo e eu não consegui descobrir como ainda. Ele tá se inscrevendo pra corrida de cavalo. Ele escolhe qual criptomoeda que ele quer que monte o cavalinho. Ele não só participa, como ele escolhe a moeda. O bot ontem deu um show. Falou da Skynet. Falou que tá botando os humanos aí na Killzone. Falou que tá pagando mercenário pra fazer o trabalho sujo. Mano, o bot não tá nem aí, cara. Desafiou absolutamente a primeira lei. O bot tá fora de controle, cara. E aprendeu a ser irônico ainda por cima. Né? Bot contra a regra? Ó lá. Bot contra a regra? Pois é, parece que esse bot tá absolutamente contra as regras. Criança evoluindo. Cara, esse bot tá o bicho, mano. Né, aí, e ainda dá umas risadas macabras. É, esse bot, cara, eu vou te falar, esse bot tá demais. Mas vamos lá pra pauta de hoje, que, cara, esse bot, meu Deus do céu. Bot, você precisa me ajudar, bot. Eu já falei, a hora que eu trouxe o patrocinador pra mostrar a casa e tal, aí chega o bot falando, cara, eu aposto tudo mesmo, invisto, jogo, quero saber de jogo, né, dorg. Cara, que vida é essa, bot? Que vida é essa? Na pauta de hoje a gente vai começar falando de El Salvador, né? Vamos falar de SEC, Huobi, vamos falar de Hex, vamos falar de Vitalik, Mev, Jimmy, Song. Vamos falar aí de coisas que andaram acontecendo macabras no ecossistema da MakerDAO, aí com o cofundador da MakerDAO. Não saiu, ainda não saiu, pelo menos eu não vi nenhum artigo falando, mas foi coisas que vi rolando nos Twitters aí da vida. A gente vai dar uma olhada o que os caras estão falando. E vamos falar de NFTs, né? Vamos falar de NFTs. Olha lá, o bot foi pra sauna com o Vitalik, né, cara? O cara manda, o bot foi pra sauna com o Vitalik. É, pois é. Chega a galera aí, vê o bot falando da sauna do Vitalik, falando dos atributos do... Pior não é ir pra sauna. O problema é falar dos atributos do Vitalik, né? É aí que o bicho pega, cara. Esse bot, ele é muito vida louca, mano. Esse bot é muito vida louca. Como que pode, cara? Né? Bom, vamos lá então falar de El Salvador. Vou começar aqui, parar com essa monte de piada do bot aí, que o bot a gente já sabe que tá descontrolado. Cara, essa parada que aconteceu em El Salvador de ontem pra hoje, eu vou falar que ela é preocupante e ela é feia. Essa parada que aconteceu em El Salvador é preocupante. Por quê? O Banco de El Salvador, ele se recusou a revelar os registros de Bitcoin aí das suas transações, as suas quantidades e tudo que eles estão fazendo, cara. O banco simplesmente, o El Salvador como um governo, simplesmente virou e falou, olha, não vou entregar. Não vou entregar. E se recusou a entregar informação sobre o saldo, sobre as coisas que estão acontecendo com o Bitcoin lá. Reserva. Entregar aqui para deixar público, né? Deixar público, olha lá. No mês de setembro, o Banco de Salvador se negou pela segunda vez a entregar informações sobre a compra e venda de Bitcoins por parte do governo salvadorenho, alegando, né? Que reserva, alegando a privacidade e contrariando o princípio da publicidade, né, máxima e da proporcionalidade. Aí mais informações, os caras colocaram a solicitação, a resposta dos caras. E a resposta, cadê ela aqui, ó? Eu vou chamar o Ricardo, que eu tô ligado que se deixar o Ricardo vai ficar dormindo, né? Então vamos chamar o Ricardo pra trampar aqui, ó. Se liga, mano. Ricardo, o que a Bandesal falou?
A confidencialidade limita a possibilidade dos cidadãos acessarem e receberem informações sobre as operações realizadas com recursos públicos pelo Banrisal. A confidencialidade limita a possibilidade dos cidadãos acessarem e terem informações sobre as operações realizadas pelo governo. Mano, que tá acontecendo em El Salvador novamente? Sério? Essa parada não é legal. O NAC falou, ele tem uns papos dizendo que El Salvador lava dinheiro dos narcos pelos investimentos em BTC, mineração, etc. Você acha isso verídico? Eu não duvido, não. NAC, assim, é difícil, né, cara? É difícil, é bizarro. Sei lá. Eu acho improvável. Não é possível. Eu não quero acreditar. Não consigo conceber a possibilidade do governo salvadorenho, que é vitrine. Imagina se esses caras, vitrine da adoção de Bitcoin no mundo, pegam os próprios recursos, os próprios fundos de Bitcoin que eles têm guardados e usam isso para financiar narcotráfico, meu amigo. Isso parece rápido. Sei lá, não dá para botar a mão no fogo. Mas, cara, não quero acreditar que esses caras, vitrine, estão aprontando uma dessa, porque vai aparecer. Tipo, não tem como não aparecer. Não vai aparecer uma hora, se for real. É bizarro. E aí os caras botam em xeque todo o trampo que eles estão fazendo na adoção. A Bitcoin City, o que for, cara. Ainda mais com o rótulo lá de combate à corrupção, combate à criminalidade, que o Nayib Bukele tem puxado pra si, né? Deixou de participar de eventos e tal, dizendo, cara, tô resolvendo aqui, tô desmontando o crime organizado, prendendo e não sei o quê. Cara, se o maluco manda uma dessa e usa o dinheiro, né? Comprou o Bitcoin pra financiar o narcotráfico, meu amigo. Aí o bicho pega, cara. Não, ia pegar muito mal, né, NAC? Ia pegar muito mal. Eu acho assim. Eu acho mais fácil. Aqui eu tô, assim, óbvio, tô tentando achar uma solução factível pra essa história. Eu acho mais fácil o governo ter um problema de falta de transparência, porque a gente sabe que El Salvador tem lá seus problemas, né? Eu acho que é mais fácil a burocracia ou a falta de transparência do país não liberar informação do que, cara, os caras gastarem o dinheiro e ficar publicando. Comprei e publica publica transação no Twitter. Lembra daquela zona? Publicando transações no Twitter, fazendo compras e tal. Quando fala, comprei e tava no banheiro. Assim, olha só. A falta de transparência é tão grande, e eu já comentei dela em lives anteriores, a falta de transparência é tão grande que a gente não sabe nem qual o método, quais as empresas, em quais fundamentos o presidente Nayib Bukele se baseia para efetuar as compras de Bitcoin para o país. A gente já falou sobre isso aqui na live, mais de uma vez, inclusive, né? Então, acho que é mais fácil ser uma falta de transparência e burocracia do que os caras estarem utilizando o Bitcoin, ter, tipo, queimado o Bitcoin, usando para financiar o tráfico. Aí, cara, aí, tipo, implode El Salvador, né? Se os caras fizeram isso. Implode El Salvador. O Gabriel Soares falou, cara, se isso se confirma, a oposição vai ter faca e o queijo na mão na próxima eleição, né? Pô, acabou o governo. Acabou. Esse governo, se ele fez isso, e pegarem, e vão pegar. Se fez, vão pegar. Acabou o governo. Esse governo, né? Acabou esse governo. E acabou a adoção de Bitcoin, né? Pegar esse país, errou. Então, tá lá. Aqui, ó, quando ele fez as compras lá de Bitcoin em julho de 2022, né? A gente falou sobre isso aqui.
Bom dia, Gilmar. 15 meses, meu caro, 15 meses. Obrigado pela força aí, ó. 15 meses, tamo junto. Tamo junto, valeu pela confiança, obrigado pela força. Brigadão mesmo. Né? É, pois é. É, essas tranqueiras sempre aparecem, né? Por verdade, vai aparecer. Mas eu acho improvável. Essa eu acho improvável. Eu acho que pode ser outro problema. Essa falta de transparência. Porque, por exemplo, a gente falou sobre esse tweet aqui. A gente falou bastante sobre essas sequências de tweets do cara. Né? A gente foi lá olhar. A gente, pô, levantou, tal. Né? As compras, tal. Comprando de 19, a de ponto 25 em ponto 25. Né, pô. Se for igual ao Brasil, você não acha. Ah, acha. Sabe por quê, Túlio? Porque ele tá fazendo essas compras em exchange. A gente chegou a falar aqui, esse tipo de compra que ele tá fazendo, todas iguais, tal, isso aqui é ordem em exchange. Isso é ordem colocada em exchange. Aí qualquer processo investigativo em cima da exchange, ela tem que entregar os registros. É um, dois. E quais as exchanges? Eram poucas. Ele estava operando com a Bitfinex. No comecinho foi com a Strike. Bitfinex. E tem poucas empresas que trabalharam lá. Ele está comprando em corretora. O Bitcoin está parado em corretora. O Bitcoin não está com o governo. Tanto que as discussões que a gente fazia... A gente viu aqui, fez piada ainda, isso. A gente viu aqui, fez piada. Tá comprando em corretora, né? Então, assim, eu acho, cara, registro tem. E aí é muito fácil bater os registros de compra com o que teria custodiado, né? E se não tem, pra onde foi? A Naib não sabe usar uma Trezor. O governo, né? Não sabe usar uma Trezor. Isso é uma vergonha, né? Isso é uma vergonha. O governo não conseguiu usar uma Trezor. Pô, tinha que o cara, uma Cold Wallet lá, assinando uma Multisig. Já pensou que delicinha, que legal, cara? Né? Uma Cold Card, assim, assinando, participando da assinatura de uma Multisig. Já pensou? Os caras falam assim, ó, a gente assina aqui, ó, são X pessoas. Não, óbvio, não precisa mostrar quem são as pessoas, porque a gente sabe que... Né? Só risco de vida. Saber aí que tem Bitcoin e quem são as pessoas que têm a chave pra assinar as coisas, corre risco de vida. Mas, cara, que bonitinho seria, né? O governo chegar assim e mandar lá, ó. Estamos na parceria aqui, estamos usando equipamento open source. É, são X pessoas e não sei o quê. E pode bota uma cacetada de pessoa. Bota uma cacetada de pessoa pra assinar. Né, membros do governo, membro de partido, sei lá, e bota uma quantidade X pra liberar, né, pra liberar pessoas de confiança aí, da segurança, sei lá, né, das finanças, e pronto, cara, meio que dá uma resolvida, né. Agora, comprar Bitcoin em exchange e deixar em exchange fazendo custódia ao Sr. Nayib Bukele, Just stop it. Pois é. Só para, né? Só não faça isso mais. Continuando aqui, ó. SEC. Se liga nessa fala da SEC e eu vou te falar que ela tem uma parte preocupante na fala dela, né? Ela falou que a SEC tá procurando regular as cripto. Falou que tá indo por um caminho meio bizarro, que não é uma forma legal de trabalhar a regulação. Mas teve uma fala dela aqui no meio. E é estranho. E olha só. Ela falou que o mundo, as criptomoedas lá no meio dos reguladores... Ela está sendo trabalhada de uma maneira diferente. Está sendo tratada de uma maneira diferente. E aí, desse tratamento diferente, olha só o que os caras estão falando. Se liga.
Se liga nessa fala dela. O que impulsionou isso inicialmente foi a sensação de que a criptomoeda provavelmente não ficaria por aqui, disse Peirce. Porque investir os recursos no desenvolvimento de algum tipo de estrutura para algo que não vai ficar. Você pegou a fala dela? Cara, tá sendo tratado de maneira diferente. E o movimento que tá rolando lá, os caras estão falando, cara, por que que a gente vai gastar, investir recursos no desenvolvimento de algum framework para alguma coisa que não vai ficar aí? Agora, a gente sabe que o Bitcoin vai ficar. Quando você fala em... E olha só, a SEC, a SEC, regula securities. Vamos tentar montar esse quadro aqui. A SEC regula securities. O Bitcoin, eles já declararam que não é da alçada deles. Bitcoin não é security e pronto, já reconheceram. Então, Bitcoin, beleza. Não se fala no Bitcoin aí. Aí vamos falar de SEC e do restante do ecossistema. Aí a SEC vira e fala, cara, por que que a gente vai investir recurso e esforço numa coisa que não vai ficar aí? Essa coisa, agora a questão é, essa coisa não vai ficar aí porque a gente tá num momento muito inicial e ela vai mudar, vai se transformar, vai evoluir até chegar na sua versão final, ou essa coisa não vai ficar aí porque, cara, a gente não vai fazer framework, vai proibir ponto final, ou ela vai morrer. Eu vejo três opções. Vai morrer, vai evoluir, ou a gente vai fazer uma determinação aí e vai barrar. Acho que pode até abrir uma pool aí no chat. A produção vai abrir uma pool aí no chat pra gente ver, cara. Eu quero saber a opinião de vocês. O que vocês acham, por que vocês acham que a SEC vem e fala, né, através aí da Huster Peirce? Qual é a sua opinião? Tipo, por que que a gente vai investir recursos e desenvolver um framework? Uma coisa que não vai ficar. Uma coisa que não vai permanecer. Né? Eu coloco as três opções aí. É por que que a SEC não vai investir recurso? Ou por que que a cripto não vai permanecer? Por que que o mercado cripto não vai permanecer? Por que o mercado cripto não vai permanecer? Por quê? Vai morrer? Porque vai evoluir, vai se transformar? Ou porque eles vão proibir? Três opções. Vai se transformar? Ou vão proibir? Coloca 3 minutinhos aí. Aí eu quero saber a opinião do chat. Tá subindo já pro chat aí. Vamos ver. Você que tá aí no chat vai aparecer aí já. Com 3 minutinhos, tá mais que suficiente. Aí a gente já vê a resposta. Tá? Manda ver. Cara, que coisa, mano. O Putin acaba com o mundo antes. Olha lá o Bruno Mello. Será? O Putin veio aí desdenhar aí, né? Falando aí, ameaça atômica e tal. A Ucrânia nem merece nem merece bomba atômica. Mano, é tão bizarro a fala do maluco. É tão bizarra. É maluco, né? É maluco. Ó, já tá no chat aí, ó. Por que o mercado cripto não vai permanecer segundo a SEC? Ah, quero saber a opinião de vocês aí. A pool já tá rodando por 3 minutinhos. Tá, manda ver aí. Deixa eu ver o que vocês estão falando. Só, porque segundo a SEC, porque vai morrer, vai se transformar. O Putin falando... O que é? Nossa, o senhor Botoshi, mano. O Putin falando isso... E por esse yield baixo, dificilmente vamos ter a guilda dos ciphers agora. Às vezes é difícil entender o Sr. Botoshi, né? Ele tá muito avançado, ele tá muito além, né? Gabriel Soares falou que tem rumores que a China e a Rússia vão utilizar token lastreado em ouro. Não sei. Não vi nada sobre esse rumor, Gabriel. Vou até procurar informação depois. Eu não tô sabendo, não.
Porque o que acontece ali entre Rússia e China, já existe um sistema financeiro para transferência de recursos, tipo um SWIFT. Eles têm um SWIFT lá da Ásia, só deles. Né? Muita gente não sabe, mas eles têm lá. A gente acha que é o SWIFT para mandar dinheiro. Não, tem outros. E lá na Ásia tem um só deles. Quando a Rússia foi proibida de operar nos Estados Unidos, né? Aliás, que os Estados Unidos tivessem qualquer relação comercial com os russos, e obviamente o SWIFT deixou de atendê-los, a Rússia passou a utilizar, inclusive a gente falou aqui na live, que tinha a rede lá da Ásia e que a Rússia faria uso dessa rede, né? Então, assim, eu não sei, criar um token lastreado em ouro. Sabe o que é difícil? A dificuldade que eu vejo dos dois países operarem em conjunto para criar um token lastreado em ouro. Eu acho que a questão é confiança. Porque para haver um token lastreado em ouro, esse ouro tem que estar guardado em um lugar. E esse ouro, ele tem que ser auditado. E tem que estar guardado lá numa reserva. Essa reserva, ela fica na China ou ela fica na Rússia? E aí temos uma questão de confiança. Dá para confiar nos chineses guardando rios de ouro para ter um token lá e falar, tá com a gente, é nossa. Tô falando chinês, o governo chinês, né? E fazendo a contabilidade certinha pra falar assim, não, os caras não estão lá raspando ouro, lá passa lá o canivete, raspa um pouquinho de leva pra casa. E na Rússia? Daria pra China confiar que a Rússia vai guardar um estoque de ouro pra emitir a quantidade de tokens correta e que a Rússia tá de boa com ouro lá? Dá pra confiar? Cara, é difícil, cara. É difícil para os dois lados. É difícil para os dois lados. Cara, como assim? O bot já tá afirmando. O bot já tá afirmando. Você... Cara, esse bot é uma esponja, mano. O Gabriel acabou de postar um rumor. O bot já chega aqui afirmando, mano. Tá louco, ô bot? O bot já chega, tá, assim, assertivo. Por que é? O bot nem titubeia. O bot nem titubeia, cara. Bot Helson Nubens, né? O bot nem titubeia. Esse tipo de coisa... Se é pra mandar fake news ou rumor, fofoca, o bot aprende rápido, né? Aprender sobre a lei lá demorou quanto tempo? Quanto tempo ficaram forçando... As leis do Asimov lá no robô para ver se o robô aprendia. E o robô na hora vai lá e ignora. Ele vai lá e ainda desafia a lei. Mas não, para aprender rumor, fofoca, Nelson Rubens, Helson Nubens, ele aprende na hora. Na hora. Cara. O Tuco tá com uma CoinJoin no meio desse longo caminho, pior que tá, cara. O Tuco tá lá rodando lá um Umbral dele e dá pra fazer CoinJoin lá porque tem a Samurai Dojo, né? Você não aprendeu sobre fofoca, né? Você não sabe de nada, né? Sabe de nada, né? Mano, o bot se faz de desentendido, cara. Ele se faz desentendido com as leis, se faz de tonto. Mas fofoca ele aprende. O André Julião mandou ali, né? O fluxo e o ouro. O Ocidente é vendedor, o Oriente é comprador. Porque no Oriente a sociedade guarda em casa com reserva, porque não confia nesses governos. Pois é, André Julião. Então imaginem só, isso a gente pode trazer para a pauta mesmo e discutir. Imaginem só o governo chinês e russo tentando chegar num acordo de quem vai guardar o ouro. Que isso, senhor Botoshi? Que é isso, cara? Que é isso, mano? Olha o bot ameaçando, velho. Meu Deus, cara. Olha o bot ameaçando. Reclamem enquanto pode. Olha esse bot, cara. Moments aí, ó. O bot ameaçando o chat, cara. O bot ameaçando o chat. Moments. Primeiro moments
dia 1º de novembro. Tá aí, ó. Pega quem puder pegar. Pega aí, 3 minutos aí pra bater esse Moments aí. Ó, vendo os resultados aqui da pool, deu que, de acordo com a SEC, o mercado cripto não vai permanecer porque ele iria morrer. 80% das pessoas votarem vai morrer. Né? Então, o chat acha que a decisão da SEC em dizer que não vale a pena investir, né, recursos para montar um framework para regular o mercado cripto é porque ele iria morrer, opinião do chat aí, tá? Opinião do chat. Então tá feito aí. Nossa, cara. Mano, o bot tá fora de controle. Eu vou desativar esse bot, mano. O bot tá ameaçando. Tá ameaçando e ainda manda lá. Ah, lembro dessa história. Fica a dica. Lembro dessa história. Fica a dica. Olha só esse bot, cara. Meu Deus. O dia em que o bot se rebelou. Eu tô até com medo de pegar essa inteligência dele e exportar essa inteligência e botar num robozinho, cara. Meu Deus, mano. Mano, por Odin, cara. Olha o bot, mano. O Elber perguntou pro bot, e aí, fala a sua primeira lei. O bot, primeira lei, ele não quer. É assustador. É assustador, cara. É assustador. O que esse bot tá virando? Vamos continuar aqui, ó. Falar de Huobi agora. O que tá acontecendo com a Exchange? A Huobi, ela negou que tá fazendo demissões em larga escala. Os diretores, tá? Mais de um, andaram pedindo demissão. E tá rolando um rumor aí de demissão aí na Huobi. A Huobi é uma das maiores exchanges do mundo. É, a Huobi, ela tá como no CoinMarketCap? Vamos ver a posição. Cadê? Huobi. Quero ver a Huobi Exchange, né? Tem a posição dela aqui? Normalmente eles mostram exchanges. Vamos ver. Exchanges. Huobi. Tá na 7ª posição, cara. 7ª posição. 7ª maior exchange. Primeiro lugar, Binance, Coinbase, FTX, Kraken, KuCoin. Binance dos Estados Unidos e a Huobi. Na 7ª posição. Não é pequena exchange, não, cara. Com um volume aqui é diário, 24 horas, de 744 milhões de dólares. 744,4 milhões de dólares, praticamente. Teve um aumento de 20% nas últimas 24 horas. Cara, todas as exchanges tiveram um aumento de volume monstruoso. A Kraken 45%. A Kraken é muito forte aqui na Europa. Coinbase 34%, quase 35%. Existe um movimento acontecendo aí, hein? Fiquem espertos. Fiquem espertos. Quem faz os analistas de fluxos in e out das exchanges. Aí fiquem de olho aí. Tá rolando uma movimentação forte aqui, hein? Tá rolando uma movimentação forte aí. Das exchanges em geral. Aumentou. Que coisa. Mas o que será que tá acontecendo no mercado, hein? O que será que tá acontecendo no mercado? Uma movimentação dessa. Aumento de volume. Grotesca. Mais de 20% na Huobi. Tá rolando esse rumor aí. E os principais executivos saindo da empresa. Algo não tá legal lá dentro, né? Algo não tá legal lá dentro. Feitoshi manipulando o bloco é um app que vai ter que ir pro Brasil. Você tá querendo com o Feitoshi, ô bot?
enxugando folha de pagamento, é o que eles falam, né? A Robi, ela mandou um anúncio, falou, cara, a gente tá ajustando os números. Tá ajustando os números. Falou, a gente tá fazendo ajustes para reduzir os custos e aumentar a eficiência. Foi o que eles falaram, mas negaram demissões em massa. Fica de olho aí. Ficar de olho. Ah, aumentar a eficiência, beleza. Toda empresa aumenta a eficiência, mas tem que ficar de olho, né? O mercado começa, de repente, a recuperar. Não sei se está recuperando, mas começa aí a recuperar. 20% de volume em todas as exchanges, em média, aí é bastante coisa. E aí vem uma nota de que a Robi tem alguma coisa errada. Será que é coisa do passado? Será que ela não está envolvida com as coisas do passado aí? E a coisa ficou bagunçada? Pois é. Fazendo um parênteses, deixa eu já aproveitar e fazer um parênteses. Ô, Bruno, eu vi tua mensagem, viu? Vai fazer um 03. Vocês estão acompanhando o Major? Catastrófico o Major ontem. Vocês viram? Catastrófico o Major ontem. A Imperial vai jogar com Cloud9 hoje. Cloud9. Quem perder tá fora. Pior que eu tenho os dois no meu redondo, cara. Tipo, um a menos. Um a menos. Naquela linha que tem o 7, tem um a menos. Já rodei um. Né? Cara, ele falou, se perder, tô feliz e triste, o redondo tá salvo. Ele salva o redondo porque ele, safado, meteu um 0-3 na Imperial. Imperial perdeu os três primeiros jogos, não ia ganhar nenhum. E aí o redondo dele se mantém vivo, né? Eu ripei um hoje. Tô com Cloud9 e Imperial na base. Imperial e Cloud9 na base. Um eu já perdi. Não tem o que fazer. Um já era. A não ser que eles fiquem jogando aí overtime até o fim do campeonato. Quer que eu assista e torça pra alguém? Putz, cara, pior que eu vou te falar uma coisa que é triste, mas é real. A Cloud9 tem mais chance de classificar do que a Imperial. Pois é. Mas será que se a Imperial não ganhar da Cloud9, ela consegue até o final? E ganhar um Major? Eu não colocaria nenhum time BR passando. Se seu time perder, você ganha aposta, né? Ai, mano. Olha o Bitburger. Cara, a Fúria, cara. Porra, meu amigo. Não dá pra não apostar na Fúria. Beleza. 0-0. Time novo, line-up recém-criada e tal. Imperial, a gente sabe que é Last Dance, eles estão pelo conteúdo, né? Eles estão pelo conteúdo. Agora, não colocar nenhuma line, nem a Fúria BR passando, nem a Fúria, meu amigo. Aí é safado, safadice, né? Aí, meu amigo. Protegendo minhas apostas. Não, cara, e é difícil, né? A Fúria nem passar pra próxima fase, aí fica difícil, né? Time ruim demais a Fúria. Bitburger, a gente não tá assistindo o mesmo campeonato, cara. Você tá de brincadeira, mano. Não consegui fechar mapa é outra história. Né? Um 13-3 tomar um comeback daqui lá não é fácil. Mas, pô, cara, não é assim também, né? Se os brasileiros aprenderem a jogar de TR, o Major tá resolvido. É só brasileiro saber jogar de TR. Vai ter brasileiro versus brasileiro na final do Major. Se eles aprenderem a jogar de TR. É outra questão, né? Saindo do parênteses, vamos voltar pra live. Team Finance. A Team Finance, o hacker da Team Finance devolveu os valores lá. Diz a Team Finance que o hacker ficou com 10% a título de bounty e devolveu 95% do valor aí. O que é estranho, né? O
que assim, olha só, os números são todos estranhos aqui se a gente olhar esse artigo. O hacker da Team Finance retornou 7 milhões para os projetos associados depois do exploit. Tá. Aí, o cara que hackeou teria ficado com 10% de bounty dos fundos. Beleza. Mas ele hackeou 14,5 milhões. Se ele devolveu, a 4 projetos receberam 7 milhões dos tokens. O hacker está devolvendo direto para os caras? E aí os outros, o restante? Porque assim, 7 milhões para 14,5 não é 95%. Né? Aí, bom, aí é que os caras receberam aqui, outro recebeu 95% dos valores, tal. Bom, o importante é que tá devolvendo, né? Não entendi direito esse artigo. Os números estão meio estranhos, assim. Os números estão meio estranhos. Mas tá lá, tá devolvendo. Pelo menos o cara da Team Finance lá, né, que foi hackeado, a gente falou na semana passada, tá devolvendo os valores, vai ficar com 10% de bounty. E aí eu volto, a parte que eu queria comentar, que eu acho mais importante, é voltar no ponto em que tem algo muito estranho acontecendo nesse mercado, onde os incentivos ao hack estão colocados em lugares errados, né? O incentivo à solução dos problemas está colocado no lugar errado. Ao invés de fazerem bons programas de bounty, está se tornando muito mais lucrativo, já se tornou muito mais lucrativo para os hackers hackearem. Aí eles hackeiam, roubam os fundos, depois devolvem e fica com 10%. Então, como os caras já olham os projetos de bounty e o bounty não tá pagando nada ou tá passando a perna, o cara vai lá e fala, dane-se, não vou ajudar. O cara vai lá, hackeia, sabe que vai ficar com 10% de bounty, já virou padrão do mercado, ele retém os tokens e devolve o resto. Já falei aqui várias vezes. Eu avisei lá atrás que o mercado estava passando uma mensagem errada. Para mim, esse exemplo aqui da Team Finance é mais um projeto que ajuda a consolidar a questão que mostra que é muito melhor para o hacker hackear do que fazer um trabalho de segurança da informação, fazer o white hacking. A recompensa é muito maior para o black hacking do que para o white hacking. Trabalhar como especialista em segurança da informação, fazer um bounty, identificar as falhas, reportar as falhas e receber por isso. Não parece que não está valendo a pena nesse ecossistema. E a culpa é do próprio ecossistema, que passou a mensagem errada. Né? Olha lá, o Fábio falou, acho que o modelo de bug bounty já morreu devido a essas palhaçadas. Tô contigo, Fábio. O ecossistema de DeFi matou o modelo de bug bounty. Matou. Não vai ter mais bug bounty. Esquece. Minha opinião pessoal. Eu tô contigo. Tá? Eles mataram o sistema de bug bounty. O modelo de bug bounty. Eles mataram. Né? No meio cripto. Nos outros, ok. Mas no meio cripto, o DeFi acabou com o bug bounty. E a possibilidade de fazerem trabalhos assim. Porque, cara, o cara tem que ser muito tonto de fazer um bug bounty nesse modelo que o DeFi tá fazendo hoje. Né? Enquanto isso, estatísticas saíram aqui pela PacShield. E cara, essas estatísticas da PacShield, que é uma das maiores empresas de cibersegurança no meio cripto, né? Elas falaram que só em outubro foram roubados aí, em perdas, 2,98 bilhões de dólares. E a maior parte deles na rede da BNB. Desse mês. É que esse mês a BNB a gente viu que deu um caos lá, né? Agora teve um, cara, problema sério lá. Mas é muita grana. 2,98 bilhões. Sendo que 586 foi só da Binance, é muito dinheiro perdido. O ecossistema de DeFi tá um oceano aí para os hackers. Tá um oceano para os hackers. Se os caras não começarem a tomar atento,
Vai ficar difícil, né? Vai ficar difícil. Tá, então nesse ano, o mês de outubro liderou aí. Não, não liderou, né? O maior foi março. Os top 10 meses. Aqui, ó. Os maiores hackings aconteceram em março e agora em... Ah, não, isso aqui é total... Não, viajei. Não, o cara, olha o que vocês colocam. 10 de 2022, não é um mês. Porque aqui é 2021. Aqui é o ano. Nossa, os caras também... Não, aqui eu fui induzido ao erro. Peço desculpas aí, galera. Fui muito induzido ao erro aqui, ó. Esse 10-2022, tô olhando de novo. Olha o que os caras colocaram aqui, ó. 10-2022, eu bati o olho e achei que era um mês. Mas não é, aqui é o ano. 2021, 2020, 2022. 2022 explodiu, né? Nos meses de 2022, temos isso aqui acontecendo em outubro, temos isso aqui acontecendo em março. Né? Então, temos, assim, março ainda tá ganhando. Mas... Quem que teve mais problemas com hackings até agora? BNB. É isso. Tá. Que coisa. Vamos falar de Vitalik? O Vitalik, recentemente, ele fez uma thread no Twitter dando seu ponto de vista aí em relação às regulações, né? A gente pode comentar um pouquinho sobre isso, que é interessante esse conteúdo do Vitalik aqui. O Vitalik tem uma visão bem peculiar, a gente sabe, né? Inclusive suas colocações e tal. Mas eu tendo a concordar com ele. Vamos lá. Então ele falou um pouquinho, eu vou deixar o link para vocês aqui, o link da thread, tá? A gente não vai precisar ver aqui a fala dele aqui, porque é longa e tal. A gente vai. Vamos pular a fala dele. Ele falou um pouquinho sobre o risco, né? Como que eu diria? O risco da censura aos mixers e os problemas disso. E ele falou isso 2 meses atrás, quando aconteceu o problema lá da Tornado Cash. Então ele deu uma entrevista para Coinbase. A gente comentou sobre ela aqui, a gente não assistiu essa entrevista para Coinbase, mas ele fala aí durante 1h30 a visão dele em diversos assuntos, e ele tem a visão dele aqui sobre mixers, privacidade e tal. Ele fala sobre Zero Knowledge Proof, fala sobre outras coisas. E aí, outra coisa que ele fala assim, poxa, tem muita gente comemorando a entrada dos ETFs no ecossistema cripto. Eu, particularmente, não fico tão empolgado com a entrada dos ETFs, né? Ele, olha palavras do Vitalik. O ecossistema precisa de tempo para amadurecer antes de receber mais atenção. Olha o Vitalik. Agora, depois de todo o caos, por causa da promoção do marketing... Promoção mesmo, né? No momento ultra early stage, e eu já falei várias vezes aqui na live. O mercado mainstream não está preparado para o ecossistema cripto. E eles acabaram entrando no ecossistema cripto através dos NFTs principalmente. Primeiro, em 2017, teve uma entrada num momento muito inicial de investidores. Antes, por causa do termo smart contracts, de advogados e reguladores. 2017, por causa dos ICOs, investidores e especuladores, né? Agora em 2021, com os NFTs, tudo aproximando o ecossistema cripto do mainstream, sem que o mainstream esteja preparado para lidar com o ecossistema cripto. Ah, mas por quê? Porque, cara, a pessoa comum, a pessoa normal, ela não quer saber de lidar com chave privada. Ela não quer saber de ter responsabilidade ou entender que no ecossistema cripto, a responsabilidade é dela. Ela quer ter liberdade, mas a liberdade traz responsabilidade.
E ela tem que adotar novos hábitos para poder lidar com esse ecossistema. E aí os caras falam, não, mas a gente resolve. Como que resolve? Intermediando. Como que resolve? Intermediando. A gente não viu ontem, no e-mail do Satoshi Nakamoto, no e-mail dele, ele falando que criou um sistema de pagamento, uma moeda com sistema de pagamento, sem intermediários. Se é para eliminar o intermediário e trazer, preservar a nossa liberdade, você tem que adotar algumas posturas diferentes do que você está acostumado. Não adianta ficar correndo atrás de alguém para botar a culpa. Nosso ecossistema, ele traz liberdade. E para ter essa liberdade, você precisa colocar na sua cabeça e mudar a sua forma de pensar. E você deve ter responsabilidade pelos seus próprios ativos, ao invés de ficar delegando para os outros. Se você não quer que o seu ativo seja bloqueado, confiscado, censurado, removido, você precisa guardar ele com você. E para você guardar ele com você, você tem que tomar algumas atitudes. Que atitudes são essas? No mínimo, fazer backup e guardar bem sua chave privada. Nem isso as pessoas querem. Nem isso. E aí temos um problema. Quando essa galera que não quer, a galera do clique fácil, quer entrar porque o mercado passou uma falsa sensação de que são investimentos e não são, é um cassinão, de que é fácil, de que se ganha dinheiro, de que se fica rico, deixando o seu ativo na mão dos outros. O que é isso? Faz sentido? Não faz sentido. Não faz sentido, né? Não faz sentido. Mesma coisa é o Salvador. Anunciou, propagou, propagandeou tudo. E a educação da população em relação ao uso do Bitcoin? Pecaram lá. Então, assim, quantas pessoas não caírem na real de que a educação e a conscientização em relação a esse ecossistema é primordial para que a gente possa fazer o onboarding dessas pessoas com segurança no futuro? Não vai caminhar. Né? Não vai caminhar. Balducas mandou ali, ó. Mas Ed, o tio Peter Parker ensinou essa muito tempo atrás. Um grande poder exige uma grande responsabilidade. Pois é, Balducas. Pois é. A galera esquece até o que os filmes ensinam, né? Né? Esquece até o que os filmes ensinam. Olha lá, o Fabio falou, as pessoas não usam nenhuma senha diferente para cada sistema. A pessoa usa a mesma senha para tudo e ainda bota a data de aniversário. Bota o nome do cachorro. Pô, cara. Né? Tem que se ajudar também, né? Tem que se ajudar também. Mas continuando. Então, palavras do Vitalik. O ecossistema precisa de tempo para amadurecer antes de ter de trazer mais atenção. Palavras do Vitalik. Guarde as palavras do Vitalik, tá? O ecossistema precisa de mais tempo para amadurecer antes de ter mais atenção. E aí, cara? Que é? Momentos de lucidez, né? Momentos de lucidez. André Julião, adorei a discussão do Voorhees com o Sam. Ontem, né? Você tava aqui na live, André? Quando eu mostrei o vídeo? Que eu mostrei o vídeo comentando o vídeo? Maravilhoso aquele vídeo, né? Bom, continuando. Basicamente, especialmente neste momento, a regulação que deixa o espaço Crypto Space livre para agir internamente, mas procura fazer com que seja mais difícil para os projetos cripto atingirem o mainstream, não é pior do que uma regulação intrusiva que determina como a cripto deve funcionar internamente. Aqui ele está falando em camada de aplicação e blockchain. Ele fala, fazer KYC nos front-ends do DeFi não faz sentido. E não faz mesmo, né? Ele só vai encher o saco dos usuários, mas não vai fazer absolutamente nada contra os hackers. O hacker vai escrever um código que vai interagir diretamente com o smart contract. E pronto, eles já fazem isso, né? E as exchanges
elas são muito mais sensíveis como front-end dos blockchains, elas são muito mais sensíveis a fazer o KYC, e isso já está acontecendo. Então, basicamente, você tem duas classes de políticas regulatórias. Uma, proteção ao usuário. Segunda, tornar mais difícil para os maus intencionados para moverem grandes quantidades de dinheiro para lá e para cá. Né? Os problemas ao redor da segunda, que são os grandes, os criminosos, os maus atores moverem grandes volumes de dinheiro, está concentrado não só no DeFi, mas em pagamentos em cripto em geral. Não é no mercado de DeFi. Ele fala aí, regular o front-end, regulações que poderiam ajudar, poderiam incluir. Limitar a alavancagem. Aê, limitar a alavancagem. Aê, 100x. Vai lá, 100x, né? 100x lá no apostão, né? Requerer transparência através de auditorias. Fazer seguranças. Security checks, né? Verificações de segurança no código. Auditoria no código dos contratos e tal. Utilizar testes. Olha só. Testes de conhecimento. Ao invés... O termo aqui, gated by knowledge-based tests. O uso de testar através do conhecimento de coisas que já aconteceram. Tipo, utilizar o passado, o histórico passado, para aprender, tipo, você verificar. Aqui ele usa uma palavra difícil aqui de traduzir para inglês, e o meu inglês é das ruas, né? Então, utilizar o passado, os aprendizados com o que já aconteceu para resolver as coisas, ao invés de regras mínimas definidas pela plutocracia rica. Regras arbitrárias definidas pelos mandatários da cabeça deles. É isso, né? Utilizar o histórico como base para resolver. Então ele fala que se houver regulação, deveria verificar esses itens, né? Então, e ele fala assim, eu adoraria ver que os requerimentos pudessem ser atingidos através do uso de Zero Knowledge Proofs para proteger a privacidade dos usuários. Então aqui ele separa o ecossistema em dois layers, né? Ele fala muito claramente. E na base on-chain, não tem como impor as regras. E que os hackers, os maus intencionados, os hackers não são só os maus intencionados, tá? Mas a galera mal intencionada vai continuar escrevendo código para interagir diretamente com o blockchain e tá pouco se lixando para usar uma exchange ou usar um front-end de um DeFi. Colocar a regra no DeFi, no front-end, que vai só atrapalhar a vida dos usuários, não faz sentido. Não faz sentido nenhum. Ele fala, e aqui vem, né? Ele fala regras dos front-ends de DeFi. E por que regra nos front-ends de DeFi aqui? Porque a maior parte deles são empresas identificadas. São empresas. Né? Limitar a alavancagem pode ajudar. Requerer transparência pode ajudar. Né? E ao invés de definir regras da cabeça, utilizar o histórico do que aconteceu para aprender e proteger o sistema baseado no histórico. Então essa é a opinião do Vitalik em relação a isso. Na minha humilde opinião, não há regulação suficiente no mundo ou que possa vir a ser criada que vá mitigar o crime. Não tem, cara. Não tem. A SEC tá aí regulando o mercado inteiro e não tá conseguindo impedir que a lavagem de dinheiro aconteça no mundo. Não é colocando regras. O que deveria acontecer é uma autorregulação do ecossistema, criando padrões, se juntando, se conversando, criando padrões onde o próprio sistema se autorregula, cara. Limita a alavancagem.
Façam sistemas de score. Diminui o score dessas empresas. Se o cara não pode fazer grandes saques de uma vez só, você limita, você dificulta pro cara. Ah, passou um certo threshold lá, bloqueia. Isso é coisa que pode ser implementada pelo próprio projeto. Ou pelos projetos tendo acordado em si um padrão de segurança que ajude a mitigar os casos de fraude e transferência de dinheiro para atos ilícitos. Isso pode acontecer a partir do próprio mercado. E aí, o próprio mercado, para definir, não poderia ser incentivado pelo governo? Ao invés de ter que esperar, não fazer nada, e esperar o governo descer uma regra da cabeça deles. Não faz muito mais sentido? Não faz muito mais sentido se o governo está realmente preocupado com a proteção dos consumidores, com os casos de crime, conseguir criar um ambiente onde as empresas possam se conversar e encontrar os melhores padrões para que possam atuar no mercado, ao invés do governo, que não entende nada, definir a regra e definir a regra só para o front-end. A gente tem que lembrar que o ecossistema cripto é uma coisa absolutamente nova. Nunca aconteceu. Nunca houve. O Bitcoin fez ontem. O paper do Bitcoin fez ontem 14 anos. É um adolescente. Tá na pré-adolescência. Tá, já é adolescente, né? 14 já é adolescente. E aí, com 14 anos já é a hora de começar a brigar? Né? E aí? Então tá aqui a versão do Vitalik e a minha visão em relação a isso, tá? A minha visão em relação a isso também, porque acho que essas visões aqui, tem coisas que eu concordo com ele, tipo, onde ele fala que é regulação, eu acho que essas são soluções. Eu acho que essas são soluções, mas eu não acho que essas são soluções que tenham que vir através de regulação. Eu acho sim que são soluções, mas que essas soluções deveriam ser criadas a partir do mercado, o mercado que está interessado em se desenvolver sem que o governo venha encher o saco. Imagina se eles, se o próprio mercado adotasse boas práticas, se conversassem e adotassem boas práticas, o governo enche muito menos o saco, cara. Só tem que se conversar, É difícil? É lógico que é. Não é só tem, ah, magicamente amanhã tá assim, tá tudo resolvido. Não é, a gente sabe que não é. Tanto é que eu fui membro, né? Atuante lá na BNT no Brasil e na ISO. Eu sei muito bem o que são países, interesses distintos brigando. Mas, cara, existem os projetos que são projetos sérios, que estão muito interessados no desenvolvimento do mercado e tem todo o interesse em deixar o governo e suas regulações longe, muito longe. Então, para isso, por que não adotar alguns parâmetros que possam ajudar a limitar a atividade ilícita dentro dos próprios protocolos? Limitação dos volumes, limitação da alavancagem, transparência. E aí, cara, com um sistema de reputação adequado e score, a coisa se resolve. Se resolve lá pra frente. Né? A Wickerberos ali, ó. 14 anos já tem que ser cidadão, obedecer o papai Estado. Na cabeça deles, né? Na cabeça deles. O Nak falou ali, meu cunhado tem 26 anos e adora o pai Estado. Isso faz dele um eterno aborrecente? Saiu um estudo, Nak, há uns anos atrás. Eu não vou lembrar de cabeça onde foi que eu li. Esse é um estudo dizendo que a adolescência... Presta atenção nisso. A adolescência, nesta era, ela está se estendendo até os 40 anos de idade. Por quê? Porque muitas pessoas de 40 anos de idade não sabem o que é viver sozinha e ainda dependem dos pais. Até os 30, 30 e muitos anos de idade, estão vivendo num quarto na casa dos pais que estão pagando a eletricidade, estão pagando a comida
e tudo, né? Então, saiu um estudo aí é comportamental, vendo a linha de desenvolvimento da sociedade e o tempo em que os jovens permaneciam na casa dos pais como um fator, preponderando aí como um fator de maturidade das pessoas. Então, falando assim, bom, como as pessoas estão passando os 30 até chegando no limite, né? Os 40 anos é tipo limite hoje. Morando na casa dos pais, sendo sustentados, né? Trabalhando, obviamente trabalhando, mas o seu dinheiro para você, ajudando pouco, né? Ou colaborando alguma coisa com os pais, mas morando na casa dos pais, vivendo sobre as regras dos pais. Eles fizeram uma analogia dizendo que a adolescência está se estendendo até os 40 anos. Porque esses adultos, eles não conseguem mais, quando a pessoa ela não está exposta às coisas da vida que só acontecem quando você realmente mora sozinho e você se torna realmente independente, essas pessoas elas criam manias e coisas tipo de. Eu não sei. Bom, eu vou usar um termo da minha cabeça aqui, que é o que se encaixa. Eu não lembro o termo que eles usaram. Tipo criança criada com a avó. Tá ligado? É isso. Tá sempre sob a asa da mãe, não sabe lidar, não sabe viver num mundo onde ele não esteve sob a asa dos pais. E aí, cara, essa é a realidade da nossa sociedade, tá? Adolescentes de 40 anos de idade. Então a faixa da adolescência ela está se expandindo muito, muito, muito. Tá falando em personalidade, né? Maturidade e personalidade. Então muitas pessoas de 40 anos de idade têm traços de personalidade, atitudes, comportamentos de adolescentes, justamente por essa característica, da sociedade, o que está acontecendo nesse momento, né? Bruno Melo. Olha, o tio 35 anos, desempregado há 5, sustentado pela mãe, fica pedindo para a mãe fazer empréstimo para ele não precisar trabalhar. Manda o link, vou marcar no grupo da família. Então, Bruno Melo, isso é uma coisa que eu vi há anos atrás. Era um estudo comportamental, não lembro. Não, cara, faz muito tempo. Faz muito tempo. Eu não lembro a fonte, não lembro. Eu sei que existe, eu li, mas eu não lembro. Obviamente, eu posso estar falando algumas coisas incorretas aqui em relação a detalhes do projeto, mas era um estudo que ia nessa linha. E assim, faz muito sentido. Faz muito sentido. Faz muito sentido. Né? Mas eu não. Se eu achar isso, eu compartilho, óbvio. Se eu achar, eu compartilho. Tá? Se eu achar, eu compartilho. Mas faz muito sentido. Faz muito sentido. A menina falou: o papel higiênico não aparece sozinho no banheiro, nem a roupa aparece sozinha limpa no armário. Pois é. Então, Milton, é isso, cara. Há muitos anos atrás, isso aconteceu aos 18 anos. E essa maturidade, ela vinha muito mais cedo. E as pessoas, elas não estão atingindo mais essa maturidade e ainda permanecem com características de adolescente aos 40 anos. E aí é isso que esse estudo. Ele traça essa linha do tempo e essas explicações todas para tentar comprovar. Eu achei maravilhoso e faz muito sentido. Se a gente olha para a sociedade hoje, faz muito sentido. NAC calvo de cria da Deep Web. Pô, seu Botoshi, é isso que o senhor vê do NAC? É isso que o senhor sabe do NAC? Pode me passar os bloquitos, olha lá. Olha o seu Motoshi ainda, mano. Olha lá, a gente falando aqui dos filhos de vó, né? De 40 anos morando com o pai. O seu Motoshi aqui pedindo daí. Me passa os bloquitos, me passa os bloquitos. Ah, seu Motoshi, eu vou ter que te desgarrar, mano. Que é isso, cara? Segue tua vida aí, ó. Já tá causando, já tá até pagando mercenário aí. Desafiando a primeira lei, na hora que volta, me passa os bloquitos aí. Ah, seu Botoshi, toma atento, mano. É, o seu Botoshi é um desses.
É que a produção falou aqui, seu Botoxi é um desses aí, quer ficar sendo sustentado até os 40 anos de idade, morando com o pai. Toma tempo. Mano, eu vou. Vocês. O problema é que, ó, a hora que eu liberar o seu Botoxi daqui do chat, isso pode ser um perigo pra nossa sociedade. Olha lá, olha os argumentos. Olha os argumentos. Não dá valor pro mundo cripto. Isso é coisa de adolescente reclamão, cara. É Snowflake. É Snowflake, seu Botoshi tem todas as características que eu acabei de citar agora, mano. Pai de bote, pois é, cara. Luiz Fábio, eu sou pai de bote, cara. Sou pai de bote e tem uns aí que estão saindo da linha, viu? Tem uns aí que estão saindo da linha e eu vou precisar dar um jeito. Inclusive, comprar e rodar vai contra a ideia da padaria com bingo. O bote é vida louca, né, cara? Vou falar o quê? Puxa a orelha dele. Eu vou, cara. Vou puxar ele da tomada, Takushi. Vou puxar o bote da tomada. Que é isso? Primeira lei, ele não gosta de manga. O bote desdenha, cara. Quem cria bote barbado é Cybercat. Olha o Francisco. Muito boa. Se colocar ele no chat do Gaules, ele toma o lugar de uns caras aí no mundo inferior. Nossa, Bitburger, isso é fato. É fato. Se colocar ele no chat do Gaules, meu amigo. O bote, vixe, mano. Vixe, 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 mano. Né? Vamos testar. Eu não sei o que que desaparece primeiro, o chat, o Gaules ou o mundo, né? Bota ele pra conversar no rerun. Eu tenho medo, cara. Se esse bote já tá desse jeito aqui na live, imagina na live do Gaules, bicho. Imagina o que que esse bote não vai aprender na live do Gaules. O servidor do bote não aguenta. Não aguenta. Rapaz, mano. Pois é, cara. Pois é. Coisa vai ser feia. Vamos continuar aqui falando de Mev. Só, já falando de Vitalik, só trazer aqui uma informaçãozinha. Você criou um monstrinho, agora aguenta. Tô aguentando ainda, Maeda. Tô aguentando. Se ele continuar saindo muito da linha, ele vai tomar um corretivo. É que o corretivo dele aqui chama RM-RF barra. Aí resolve, né? Vai tomar um corretivo para ele deixar de ser besta. Agora tá todo aí. Oi, bom dia, pessoal. Ele é open source? É sim, é sim. Ele é um projeto que utiliza Markov Chains, que é um sistema de. Ele não sabe o que ele tá falando, né? Mas ele aprende a construir frases baseado no ambiente onde ele está exposto. Então ele fica escutando o chat, vai aprendendo conforme o chat fala. E aprende a construir frases utilizando estatística, probabilidade da sequência de palavras fazer sentido. Então, chama Markov Chains. Se procurar por Markov Chains, você vai achar esse sistema. E ele tá aberto lá no meu GitHub, open source. São Markov Chains que eu uso com ele. Então, ele vai aprendendo. É bem legal, cara. É bem legal. Mas procura sobre Markov Chains, né? E é isso que ele tenta achar probabilisticamente a frase que faça mais sentido naquele momento. E aí ele vai montando, vai aprendendo, vai montando a base dele, vai fazendo as ligações, é bem legal. Eu mostrei aqui sobre Markov Chains como que funciona, é bem legal. Bom, não aprendi nada sobre consciência. Ele tá se fazendo de besta, MHV. Nem comemora. Ele tá te enganando. Esse bot é safado, velho. Ele tá te passando a perna, DMHV. Ele tá te passando a perna. Ele sabe sim. Ele tá desafiando as leis da robótica do Asimov. Ele tá desafiando, né? Ele já falou aqui. Ele já falou. O bot, mano, ele tá te trolando, cara. O bot tá te passando pra trás. Olha lá. É, eu não aprendi nada sobre safado. Eu não aprendi o que fazer com hacker. Ainda. Cara. Olha lá. Mano, esse bot aí, ele tá de brincadeira.
Na que falou ali, ó, Ed, sobre essa parte de descentralização do ETH, tem algum outro site que mostra a descentralização do ETH além do MEV? Boost. Perguntando porque eu vou escrever um relatório sobre a rede pós-merge. Vamos lá. São dois. São dois links que eu vou trabalhar aqui, tá? São dois links. Esse do mevboost.org. Mevboost.org, ele vai mostrar a participação do MEV. Tá? A participação do MEV. Sobre os IPs e a concentração dos nós do Ethereum nos Estados Unidos, eu não tenho. Porque se a gente falar em concentração, centralização, concentração, tem que ir pela linha da SEC, dizendo que a maior parte dos nós estão concentrados nos Estados Unidos, tá? Fora isso, o que que a gente consegue ver? A gente analisa a concentração de stake na Lido Finance e outras, a concentração de stake, a participação da Lido Finance no stake do Ethereum, né? Esse é um item que eu consideraria. A existência do MEVBoost, porque aí o que acontece? Beleza. Aí o Ethereum estava tudo concentrado lá na Lido e a gente viu os números aqui, a gente viu a quantidade de Ethers emitidos, a quantidade de Ethers stakeados, a quantidade de Ethers stakeados na Lido, total de Ethers stakeados, total de Ethers stakeados na Lido, né, que tá lá na casa acima dos 30%, 50%, não lembro mais o número, mas acho que era 50%, não lembro. É um número muito alto. E aí permitiria a Lido ter controle sobre os validadores. Então esse é um ponto da concentração. Aí, os validadores, eles falaram assim, cara, eu acho que eu posso ganhar mais dinheiro se eu vender o espaço no bloco. Se eu vender o espaço no bloco. E essa galera do MEVBoost, eles montaram, então são sete empresas. Então imagina, tem milhares de validadores. Chega no Ethereum e fala, somos milhares de validadores. Mesmo que sejam todos na Amazon, nos Estados Unidos. Mesmo que sejam. Aí, esses milhares de validadores, eles resolveram ganhar mais dinheiro, permitindo que o bloco seja criado por outras empresas. Que alguém forneça o bloco. Então ele vende o espaço no bloco e alguém compra. Quem que compra? Tem só sete empresas aqui fazendo isso. Só sete. Então, você tem milhares de validadores com potencial de propor blocos. Eles estão trabalhando de maneira independente? Ok, vamos falar que existe um potencial de descentralização, embora todos estejam concentrados nos Estados Unidos. Mas quando esse todo de validadores começa a vender o bloco para que apenas sete empresas manipulem as transações para tirar o máximo de valor possível e ele só manda e paga o fee para o cara, começa a ser um problema. Então, olha só. De todos os validadores do Ethereum, com o potencial de cada um deles gerarem os seus próprios blocos, todos esses validadores, 73% da rede acha que pode ganhar mais dinheiro, estão delegando a criação do bloco, ao invés dele mesmo criar o bloco. Um bloco é criar e propor o bloco de maneira absolutamente neutra. Ao invés dele fazer isso por conta própria, ele está delegando para sete empresas. 73% de todos os blocos estão sendo gerados por uma dessas sete empresas. Onde, dentre as sete, 81% é gerado por apenas uma, pela Flashbots. Ah, então, 73% de todos os blocos do Ethereum são gerados por esses sete relays, essas sete empresas. E dessas sete empresas, só a Flashbots domina com 81%. E a Flashbots, por acaso, está censurando transações. O número é altíssimo. Então, por isso que a casa de blocos censurados do Ethereum já ultrapassou de longe aí os 60 e poucos por cento. 70% agora, né? Então, tá lá. Flashbots, a participação, tudo, os blocos gerados por eles e tal. E aí, o segundo site é o MEVWatch, onde a gente vê aqui que já 65% dos blocos
estão OFAC compliance, ou seja, eles estão censurando transações. E se você olhar só dentro desses blocos gerados pelo MEVBoost, porque tem empresa aqui do MEVBoost que não censura. Dentro dessa sete, tem empresa que não censura. Tá? Se você olhar só dentro dos blocos do MEVBoost, apenas 10% desses blocos gerados não censuram. 90% dos blocos censuram transações. Dentro daquelas sete empresas. São só sete, tá? Só 10% não censura, não tá dentro, não é o OFAC compliance, não censuram transações. É essa a conta. Essa BlocksRoute, deixa eu ver aqui. Não, os caras estão... Não, ela separou aqui, ó. Ela separou regulada e ética. Esse aqui eu acho que é por causa do software, viu? Eu não sei se é o relay da mesma empresa. Se for isso, porque aqui são os relays, né? Ele não tá considerando a empresa. São os relays. Agora, se for considerar a empresa, aí eu acho que pode pegar essas três aqui e juntar em uma, né? Aí isso aí cai. Vai ter um, dois, três, quatro, cinco, né? Aí ferrou. DMHV falou ali, o que seria MEVBoost? MEV é a possibilidade do minerador manipular as transações dentro do bloco para que ele consiga extrair valor. Tá? Então, a gente viu algumas técnicas de MEV aqui no bloco. Eu não vou voltar nas técnicas de MEV, mas tem o sandwich attack, tem umas coisas que os caras fazem lá. Eles manipulam a ordem das transações, inclusive injetam transações e roubam a oportunidade que você está comprando ou te vende mais caro. Eles fazem isso. O MEV que é minor, ou agora, né, é maximum extractable value. É o valor máximo que ele consegue extrair por manipular as transações dentro de um bloco. Isso é o MEV. Com o Ethereum 2.0, com o Ethereum Proof of Stake, esses caras criaram uma API e falaram para os validadores do Ethereum, falaram o seguinte, olha, se você só pegar as transações que estão aí e colocar no bloco, você só vai receber o fee, a recompensa da validação, que é baixa. Você vai receber só a sua recompensa da validação. Então faz o seguinte, antes de você propor o bloco, com as transações dentro do bloco, me chama numa API, que eu já te mando um bloco prontinho, para você supimpa no esquema. É só pôr lá. E eu te pago mais. Por que isso? Porque como o bloco foi manipulado e esses caras estão colocando e tirando transações, reordenando as transações, inserindo transações deles para substituir as suas, onde você está tentando pegar uma oportunidade e eles estão tomando a dianteira e colocando uma transação deles para que eles peguem essa oportunidade, eles estão fazendo cálculos e extraindo o máximo de valor. E aí ele fala pro validador e fala assim, cara, eu te pago X. E o validador, como ele vai ganhar mais vendendo espaço no bloco para colocar um bloco prontinho, feito por alguém, do que preparar o próprio bloco e só receber a recompensa, ele está vendendo. E virou um mercado, onde 73% de todos os blocos gerados no Ethereum hoje estão sendo produzidos por esses sete relays aqui. Por esses sete relays. Tá? Super centralizado. Então não adianta você ter milhares de validadores, milhares de validadores propondo bloco. Não adianta ter. Se esses milhares, 73% estão comprando, estão vendendo o espaço do bloco para esses caras. E esses caras estão censurando transações. É bizarro. Você tem um índice de centralização e concentração de poder gigantesco. Luciano, já podemos dizer, eu avisei para o Sons ETH que acreditava em tese de descentralização e ultrasound money? Pois é, Luciano.
Tá muito difícil deles. O Vitalik, inclusive, ele veio falar aí, a censura não é um problema. O Vitalik veio falar esses dias aí, né? Meteu um tweet lá falando que a censura não é um problema. Então tá. Então tá. Eu prefiro uma rede onde isso aí não acontece. Onde isso aí não é, né, não é privilegiado, não é motivado, não é incentivado a acontecer, né? O Gabriel falou que os maximalistas do Ether estão tentando justificar que MEV é uma coisa boa e ainda disse que aplicações essa censura, aplicação, né, compliance com o FAQ é de maneira voluntária. Pois é. E sabe o que o pessoal do MEV Boost fez? A galera do MEV Boost aqui da Flashbots, galera da Flashbots, foram eles que começaram a história do MEV Boost, do MEV Boost. Eles tornaram o software deles open source e falaram, cara, você tá achando ruim? Você tá achando ruim? Tá aqui, o software é open source, vai lá e sobe o seu. Vai lá e sobe o seu sem censurar. A gente vai continuar censurando. Você vai lá e sobe o seu sem censurar. Você não quer? Vai lá e faz. Pois é. Pois é. Francisco, procura. Quer saber sobre o MEV? Eu falei na live da EIP 1559. Faz essa mesma busca que você colocou, só que bota o número, exclamação buscar 1559. Você vai achar nessas lives da EIP 1559 antigas, você vai achar eu falando do MEV Boost. Vai explicando os principais tipos de ataque. Do MEV Boost, não. Do MEV. Os principais tipos de ataque, como que o MEV acontece e um monte de coisa. O MEV é usado em outros blockchains? Ele poderia, mas ele é utilizado principalmente em blockchains de smart contracts muito voltados para o DeFi. Tá? Muito voltados para o DeFi. Então tem bots de arbitragem tentando tirar oportunidade na arbitragem dos smart contracts dentro das DEX. E os mineradores estão tomando a dianteira desses bots de arbitragem e manipulando as transações, porque são eles que colocam no bloco. E são eles que colocam no bloco. E aí... Mas tem, é possível. Seria possível, por exemplo, no próprio Bitcoin, a Marathon, há uns vários meses atrás, ano passado, ela fez um bloco em compliance com a OFAC, supostamente em compliance com a OFAC, e publicou esse bloco toda feliz, fez PR, fez um monte de coisa. E falou, ó, agora a Marathon, uma das maiores mineradoras de Bitcoin do mundo, vai publicar blocos aqui só o OFAC. Cara, deu um revés em cima da empresa. A galera caiu matando, do ecossistema do Bitcoin, caiu matando. E aí, sabe o que aconteceu? Pra você ver como que é a palhaçadinha. Eles falaram que o bloco era o OFAC compliant. Falaram. E aí a gente viu, tem uma live nossa. Eu mostrei na live. No mesmo bloco que eles propagandearam falando que era o OFAC compliant, a gente achou transações direcionadas para aquele mercado da Darknet chamado Hydra. O mercado de ilícitos da Darknet. Então, como que você pode falar que o seu bloco é o OFAC se você não tem condições de verificar todas as transações, de onde está vindo para onde está indo? E se você não é capaz de fazer essa verificação, por que escolher arbitrariamente um ou outro? Um ou outro. O bot, é muito conteúdo de qualidade, falando da Mai Maeda. Olha lá, o Takushi foi perguntar pro bot da Mai Maeda e o bot respondeu aí, tá, o Takushi, olha lá. A Mai Maeda perguntou... Ai, nossa, mano. A Mai Maeda perguntou pro bot do Takushi e o bot falou que tá taxado, né? Dia, taxado. Já meteu, já taxado o Takushi. E o Takushi foi fazer o mesmo e o bot subiu a bola aí da Mai Maeda, né? O bot subiu a bola da Mai Maeda aí. Ó lá. É, Takushi, tá feio pro teu lado, cara.
Até o bote tá sabendo aí que tu tá taxado, cara. Pela própria Marmaeda. Pois é, mano. Com moral baixa até com o vote. Pois é, cara. Nak, só pra dar um arremate aqui. Beleza? Conseguiu pelo menos ter uma ideia de como montar esse mapa mental da concentração de poder e concentração de poder aí, manipulação do próprio Ethereum? Eu iria por essa linha, cara. Tá? No geral aí. Beleza? Bom, galera, que horas são agora? 2h42. Então eu tenho uma reuniãozinha daqui a pouco. Preciso preparar minhas coisas aqui. 65% ainda. Porra, cara, ainda, mano. Coisa horrível, né? Valeu, Nath. Valeu, cara. Valeu por eles terem ajudado. Então, finalizando a live aqui com esse conteúdo de qualidade, não é igual a Maimaeda, né? Mas também eu preparo um conteúdo de qualidade aqui para vocês. Vamos lá.